o Tom Peters, foi um guru da gestão dos anos 90 que me inspira porque conseguiu traduzir de forma muito irreverente as ideias da academia para lições práticas para a gestão. O empresário é o Colin Chapman, que foi o fundador da Lotus, que também me inspira por ter sido uma pessoa muito irreverente e que conseguiu trazer inovações que ainda hoje estão na base de muito do mundo automóvel e da Fórmula 1. O personagem é o Sherlock Holmes, porque sempre que eu leio Sherlock Holmes é como pôr o meu cérebro numa fia para os lápis, fica mais afiado e a funcionar melhor.